Salve rapaziada, como vocês estão? Hoje estou trazendo o melhor script gratuito de 99 noites da atualidade. Para ter acesso a ele, é só entrar no servidor do Discord que vou deixar na descrição do vídeo. Ele tem várias opções muito roubadas, como evoluir a fogueira até o nível 6 só com um clique, salvar as crianças no teleporte e ter muita velocidade, além das outras funções roubadas que ele tem.